Esse vídeo é apenas sobre o primeiro episódio do anime. Considere como uma quase primeiras impressões. Não contém spoilers. Você pode assistir o vídeo mesmo sem ter visto o anime. E aí, se você curtiu o anime pelo vídeo, tu vai lá e assiste. Mas primeiro, antes da gente ir pro vídeo de vez, eu preciso falar dos nossos patrocinadores. Pra mim não passa fome, né, família? Olá, pessoa mentalmente instável que assiste o meu canal. Tudo bem com você? Bom, eu não posso te ouvir, mas provavelmente não. Então, agora somos dois. E como menos com menos dá mais, fica aí, bora conversar. Pra quem não me conhece, o meu nome é Matoso, e quem sabe um dia, talvez eu me torne o dublador. No vídeo de hoje, eu tô aqui pra introduzir vocês em um mundo sem volta. A experiência de assistir Evangelion é como uma transmutação de personalidade. Antes de assistir Evangelion, o meu MBTI era ENFJ, o protagonista de anime sobre Sorridente. Mas depois de terminar Evangelion, o meu MBTI mudou pra INTJ. Nenhum homem pode banhar-se duas vezes no mesmo rio, pois na segunda vez, o rio já não é o mesmo, nem tampouco o homem. Algum filósofo aí. Tudo se iniciou há um tempo atrás, quando, repentinamente, começaram a aparecer memes de uma boneca cabeçuda no meu feed do Twitter. De início eu ri, achei cômico, porém, terminei chorando. Mas, pelo menos, as garotas que gostam de Evangelion são as melhores. Bonita, deprimida e problemática. Tem coisa melhor? Ai, acabei ficando feliz e saí do personagem. Eu me lembro até hoje do meu primeiro contato. Nascer, crescer, escola... Namoro, trabalho, faculdade, termino. E foi aí que eu adentrei o mundo de Eva. Eu, o mesmo garoto que criticava quem via Evangelion por se achar cult, mal sabia o que me aguardava no futuro. Então, amigos, preparem os seus Rivotriz e sejam bem-vindos à mais nova série do canal, Os Evangélicos que Lutam com o Robô. E fiquem tranquilos se vocês acham que não vão entender o anime, porque com o Matozinho Análises e Review, tu vai fazer Faculdade de Evangelho, a catequese do Titio Matos. E agora, bora pro vídeo. Pega. Evangelion é um anime com muitos personagens marcantes, como de exemplo, Shinji, um moleque depressivo que sofre de abandono paterno, Misato, a gostosa pinguça que joga no jogo do bicho e sonega imposto, Rei Ayanami, a girl genérica do TikTok com cabelo azul e problemas psicológicos, meu fraco aí, Asuka, a Maria Joaquina, Gendo, ah tá, pai do Shinji. Shinji, entra no robô. E o Pen Pen, apenas o melhor personagem de todos. O primeiro episódio já começa com o nosso protagonista Shinji esperando uma mulher que ele não conhece ir buscar ele. Ué, o anúncio dizia: mães solteiras a 3 km de distância de você. Será que eu errei o endereço? E aí, aparece uma criatura gigante andando pela cidade. E somos apresentados ao primeiro anjo. Manda teus anjos sobre nós. E começa um confronto das forças militares contra essa criatura que tá destruindo toda a cidade. Enquanto acontece toda essa trocação, o Shinji tá ali, no meio de tudo. Mas, por sua sorte, adivinha quem chega lá pra salvar ele? Depressão? Com um rosto bonito desses? Ah, para, né? Lamentável, novinho, de verdade. E o Thiago Leifert continua lá, destruindo toda a cidade. Quem mandou acabar com o Zero? Meu Deus, eu não acredito nisso. Eles vão usar uma bomba N2. Caralho, tia, mó peitão. No próximo pit stop do maluco, em vez de fazer cachau, ele vai fazer... Uau. Essa aí eu vi no TikTok. Olha lá, é. Oi. É, menosada. Mesmo depois de toda essa explosão, o anjo ainda tava de pé. E essa bomba era a última carta na manga das Forças Armadas. Tia Misato, você roubou essas baterias, né? Eu não
roubei. Eu peguei emprestado sem pedir. Mas isso tecnicamente é roubar. Ai, que garoto chato. Mas só é roubo se alguém descobrir. Mas eu meio que descobri, né? Ai, tá bom, moleque chato. Agora vai, joga 10 conto no grupo do cavalo aí pra mim, vai. Organização especial Nerfa Irelia? Sim, pelo amor de Deus, Riot Games, o boneco tá imoral. Então quer dizer que meu pai é jogador de LOL? Coitada da namorada dele. Tá louca? Tu tá louca, né? Tu tá maluco? Tu tá louca, né? Tu tá maluco? Tu tá louca? Tu tá louca, né? Tu tá maluco de botar a mão em mim? Hein? Tu tá louca, né? Tu tá louca, né? Pai. Pai. Tá bom, moleque chorão. Agora lê isso aqui. É o seguinte, teu pai te chamou aqui pra você trabalhar pra gente. Você vai ter que lutar com robôs e... Faça um elogio honesto e seja sincero. Tia Misato, você tem mó peitão. Eita, Shinji. Vem cá que eu vou te mostrar uma coisinha. Tia Misato? Que lugar escuro é esse? Hã? O que é isso? Um Transformer! Shinji, entra no robô! Eu não quero! Shinji, entra no robô! Eu não quero! Shinji, entra no robô! Mas eu tenho medo! Shinji, entra na porra do robô! Eu não vou! Pai... Pai... Por que eu? Você é o escolhido! Não, não sou eu não! Eu sou um merda! Um fracassado! Um lixinho ambulante! Ser melhor que eu é fácil! Eu quero ver se é pior! Shinji, pilota o robô! Eu não vou conseguir! Entra! Eu não vou conseguir! Eu não vou pilotar o robô! Shinji, pilota o robô. Pilota. Entra logo. Eu não vou pilotar isso. Então vamos mandar aí, girl. E girl? Caralho, que vontade de morrer. Uma girl de cabelo curtinho e azul e ainda tem problemas psicológicos. Eu acho que eu tô apaixonado. Eu vou pilotar o robô. E uma outra coisa que acontece é que quando o anjo ataca a unidade, o Eva se mexe sozinho e protege o Shinji. É isso mesmo, meus amigos. O Eva se moveu sozinho, mesmo sem estar ligado em nenhuma fonte de energia. Quase como se ele tivesse vida própria, só pra proteger o Shinji. E aí, que todo mundo vê que a conexão do Eva com o Shinji vai muito além. E aí, finalmente o Shinji decide pilotar o robô, entra no Eva, e mesmo que a Rei tenha demorado 7 meses pra conseguir se adaptar ao seu Eva, ele se dispõe a tentar salvar o mundo no primeiro dia. E aí, eles preparam Eva pra lançamento. Ah, por isso que ela não queria entrar no Eva. Tem que tomar banho pra pilotar o robô. E hoje nem é sábado. Chega, né? Vamos pro banho? Que banho? O que é? Eu odeio igro pobre. Isso não é um teste. É o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual aprovada pelo governo dos Estados Unidos. Armas de classe 4 ou abaixo foram autorizadas para o uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Oficiais do governo de nível 10 receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Shinji, o mundo depende de você. Fudeu. E o episódio termina. Se você quiser saber o que acontece, vai assistir Evangelion. Te diagnostico com... Flamengo, uma vez Flamengo. E é isso, menosada. Fé com fé e até semana que vem.